Salve, salve, galerinha! E aí, como é que vai vocês? Tudo bom, pessoal? Quem é que vai acertar o que é que tem aqui dentro? Mais uma novidade vinda aí da China. Coronavírus já chegou aí no Brasil, misericórdia. A gente fica com um pouco de receio, mas tem muito tempo esse pacote, então eu acho que não tem do que temer. Então, galerinha, nós vamos abrir esse pacote, né? Que está o código de rastreamento. Não vou mostrar o endereço, lógico, para você não vir aqui para casa querer emprestar da calça. Brincadeira. Oh, eu falei o que era. Galerinha, eu comprei duas calças. Vamos ver se essas calças são boas. A primeira que eu comprei, pense em umas calças legais. Barata mesmo, boa. É boa. Gostei também a qualidade desta calça, galerinha. Muito boa mesmo, ó. Ó. Gostei demais. Tecido ótimo, galerinha. Ótimo mesmo. É a segunda vez que eu compro nessa loja. As calças, calça tipo esporte fino. Vamos abrir a outra aqui para nós vermos o que é que tem dentro. A cor bonita, que cor legal! Então aí tá aí, galera. Mais duas calças aí. Dois produtos vindo da